Olá pessoal, tudo bem? A paz de Deus a todos vocês. E você, como que está com suas emoções? O destino emocional, ele é o nosso único verdadeiro sucesso. É através das nossas emoções é que nós vamos, né? Vamos nos aventurando, né, nessa vida, vivendo. Carregando, né, de acordo com essa proporção, é que onde nós vemos como é a nossa fé. A fé em viver, a fé em viver cada minuto, cada momento, cada segundo, porque o amanhã só a Deus pertence. Pensamos assim, né, que a fé, ela move montanhas. Esse ditado que a gente sempre ouve, né? Mas não há nenhum sucesso autêntico sem o sucesso emocional. Apesar, né, de 3 mil emoções que temos para descrever, existe mais de 3 mil emoções que a nossa mente sente e que nós, às vezes, não somos capazes de descrever, né? A pessoa, na média, ela experimenta apenas uma dúzia dessas emoções, que são diferentes ao longo de uma semana de média. Então, em uma semana você tem condições de viver 12 emoções, porque existem muitas e não tem como viver todas em uma só semana. Devemos lembrar que isso não reflete a nossa capacidade emocional, mas sim as nossas limitações de nossos padrões atuais de foco e de fisiologia. Né? Ela não vai alterar o seu caráter, mas sim ela vai mudar os nossos padrões, né? O nosso foco. E ao longo assim do tempo, a gente desenvolve, né, um espectro de vários instrumentos que pode mudar com forma poderosa ou de forma rápida as nossas emoções. Compreende agora que mudar a forma como se sente é a nossa motivação para trás de quase todos os seus comportamentos. Então a gente não pode focar assim, ah, hoje eu estou assim, eu vou ficar assim. Não, isso aí faz com que você vai regredindo. Nós temos de focar no que estamos vivendo para a gente trabalhar em cima dessas emoções, para nós formularmos um plano de pré-ação para lidar com esses padrões emocionais os quais a nossa mente está vivendo. Não olhe para trás, foque, faça um plano de ação que você certamente vai conseguir resolver esse momento emocional que você está vivendo. Se você está triste, está atribulado, está angustiado, está feliz, está sentindo vitorioso, pegue este momento e faça um quadro, né, avaliativo, é o melhor falando, de como você está vivendo essa emoção, para que não te traga mais problemas ou que a emoção de felicidade, de alegria, não pare só aí, que ela pode se estender também, a alegria pode durar muito tempo. Porque o ser humano realmente ele não é só feliz, ele não é só triste, ele não é só, né, rancoroso. Existe o momento, né, o foco daquele momento. E nós devemos pegar este lado como lado positivo, né? É importante você proporcionar a si mesmo o seu presente, de expandir a quantidade ou a qualidade do tempo que se passa em vários estados emocionais positivos. O arsenal de habilidades que dispõe para mudar seus estados emocionais é o seguinte: é a fisiologia, são suas convicções, o seu foco, o futuro irresistível, pergunta coisas para você, né, o que está sendo o seu momento, como você está vivendo. Os seus valores, né? O seu valor íntimo, a sua submodalidade. É uma palavrinha complicada.
a submodalidade, né? O que está enquadrando aí dentro dessa fase que você está vivendo? As suas regras. Qual a tua regra para a tua vida? Como você, né, avaliou o que eu devo fazer? Como eu devo continuar? Eu vou ficar só no sofrimento? Essa alegria minha eu vou dividir com alguém? Esse ódio que eu estou sentindo, como eu vou colocá-lo para fora? Não vou prejudicar outra pessoa? As suas referências, né? Como você é? Quem é você? Como se você se refere a outra pessoa? As metáforas. Existe, né, uma certa modalidade na nossa vida que às vezes a gente vive com metáforas, vive de metáforas, ouve metáforas. A sua identidade. A sua identidade é o seu eu, né? É único, é seu, né? O exemplo do quando você vai fazer a sua identidade. Ali você é único, é só você, não existe outros ali, né? Existe também você avaliar como você está também diante das outras pessoas, como está o seu eu com o seu eu. Tá me entendendo? E o condicionamento neuroassociativo. Você está condicionando a tua vida no receber, só no receber e nunca doar? Você está condicionando alguém liderar a tua vida? Alguém ser líder de você? Esse condicionamento aí. Puxa, só ele que fala, só ela que fala. Eu tenho que viver dessas regras. Na tua família você tem regras, mas você também tem a liberdade de falar. Vamos acrescentar mais essa regra? Essa regra não está sendo favorável a mim e aos outros membros da família. A igreja é a mesma coisa. Lá a igreja tem regras, mas você tem toda a liberdade de sentar, conversar com o seu pastor, com o padre, com o ancião, as pessoas aí de outra igreja, né? Os kardecistas, outras religiões, que são várias, são muitas. O espiritismo, todos têm um líder. Todos têm alguém lá que está na frente, que nos passa as regras, nos passa a doutrina. Eles falam para nós das doutrinas e das regras, mas eles não dizem assim, você não pode chegar até a mim e discutir que essa regra pode ser mudada um pouco. Desde que esteja dentro da palavra de Deus, tudo é válido. Se você seguir o que está na palavra de Deus, o que Deus quer para você, o que Deus quer para mim, né, o que Deus quer para a humanidade, é correto, porque a palavra de Deus, ela é a única que é verdadeira e que é santa. Devemos ir mais além, né? O propósito do exercício de hoje simplesmente é de torná-lo dos seus atuais padrões emocionais e levá-lo a utilizar de tantas habilidades relacionadas acima quando forem necessárias para garantir a modelagem diária do seu destino emocional. Siga teu destino emocional. E uma tarefinha hoje para vocês. Escreva todas as suas emoções que você teve durante a semana num papel. Tudo que você sentiu na segunda, na terça, no domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta e sábado. Escreva num papel. Relacione os eventos, situações que costuma descandear essas emoções. Por que que eu fiquei triste? O que que descandeou? Por que que eu fiquei alegre? O que aconteceu? Escreva um a um no seu caderninho aí. E determine um antídoto para cada emoção negativa. Você escreve o que é necessário eu fazer para que não aconteça mais eu ficar triste. Eu ficar com ódio, ficar com raiva, ficar com ira. E precisa eu mudar em alguma coisa? Focalize sistematicamente cada solução em vez de ter problemas. Ou palavrinha complicada, problemas. E pense ao longo do dia a substituir as emoções que te desfavoreceram e coloque as emoções melhores para você. O que é melhor para você?
E com novas emoções, você terá controle. Você vai começar o amanhã a controlar o teu próprio destino, sabe? Você vai conseguir controlar o que é melhor para você. Anote num papel, faça a listinha, depois você risca o que não é bom para você e viva essas emoções boas. Traga coisas boas para tua vida, traga emoções boas que edifica diante de Deus. Não faça nada para que o outro vê que eu estou fazendo bem. Faça o bem para você, mas pensando em Deus, tá? Porque Deus é o nosso foco. O céu é o nosso limite, é onde que a gente pensa que eu quero ir para lá. Então foque nas suas emoções boas. Foque no que é bom. Viva o que é bom. Um beijo espiritual e a paz de Deus a todos vocês.